Pessoal, boa tarde, vamos para mais um vídeo. Pessoal, a gente está com esse Fit 1.5 2008 000 carro, hein? Novinho. O que vai fazer nesse carro? Trocar os rolamentos e cubo traseiros. Está aqui, o cliente comprou na concessionária original. Tá aqui, ó. Trocar já os dois lados, tá? Fornecendo peça original pra gente. Então é isso. Agora a gente vai desmontar lá. Assim que tiver desmontado, a gente já volta para vocês verem como é. Até já. Pessoal, aqui no Fit do Ivo e da Dona Ana, ó, o imprevisto quando a gente fala, ó o cilindro de roda vazando, ó. Ainda bem que o cliente estava aqui perto, a gente já ligou para ele, ele veio até aqui, viu pessoalmente, os dois lados, ó. Então é isso que a gente fala, ó, imprevisto, veio para trocar o cubo com o rolamento, porque o rolamento de lá está ruim, esse aqui ainda tá bom, mas ele vai trocar o par já. E já surge o imprevisto, ó, mais gasto, mais mão de obra, então é isso, tá ok? Então a gente vai dando sequência, que assim que tiver novidade a gente volta, até já. Pessoal, voltando aqui com o Fit do Ivo, ó, já pegamos lá o cilindro de roda original, o rolamento ele trouxe, né, o cubo traseiro, e ali o Lucas já limpou tudo, tá, já estava só esperando isso, tudo limpinho, engraxado, trabalho bonito. A hora que estiver montadinho a gente volta a filmar, até já. Bom pessoal, aqui o Lucas já montou, ó, o cilindro de roda, o cubo novo, agora ele vai dar o torque de 162 newtons nessa porca aqui. Não vem a porca nova, viu pessoal, a gente vai usar a mesma, tá? Fica tranquilo. O torquímetro já está calibrado. Aí depois ele vai travar a porca aqui, ó. Isso garante, pessoal, que não estrague o rolamento novo, entendeu? Beleza, agora é só travar as porcas, montar o tambor. Aí vamos sangrar o sistema de freio, trocar o fluido de freio. A gente já volta. Pessoal, lá no Fit da esposa do Ivo, que a gente trocou os cubos traseiros, que era rolamento na verdade, e o cilindro de roda, tudo ok, testamos, belezinha. Show de bola. Quem gostou, dá um like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.